Isso. Agora é só com o Hernani. Tô meio cansado. Ai, faz gol fica cansado, faz gol fica cansado. Sábado. Quando Cat! E aê, seu Stefano! Tá sumido, hein, Luiz? Então volta, volta correndo. Vai, cara, com a bola aí agora. Stefano Luiz, como é que tá? Tranquilo. Sabia dos três. E aí, treininho bom agora? Agora, vamos, o bicho vai pegar, hein? Bom que o calor foi embora, né? Agora que tá bom. Tá parado aí. Thank you.
Facebook. Aí tira a foto aí, mas o que você vai fazer? Uma vez Flamengo, sempre Flamengo.